Mulher, você que tem sido uma mãe exemplar e fiel esposa, você que ama, estimula e compreende seu esposo e sente-se feliz ao vê-lo vencendo as batalhas da vida. Você que transmite a palavra de Deus por seu testemunho pessoal, no lar, no trabalho e entre amigas. Você que tem demonstrado o amor às crianças abandonadas. Você que espalha sorriso e felicidade. Você é de um valor inestimável. Cristo ama você. Nosso reconhecimento.